Salve, salve, galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Monster Hunter World Iceborne, galerinha. É isso aí, galerinha. Voltei aqui trazendo para vocês aqui mais uma de minhas builds aí que eu utilizo aqui nesse belo jogo, galera. Build aqui de fuzil arco leve, né? Ou LBG. E essa build aqui é voltada para munição perfurante, galera. A principal munição desse fuzil arco aqui é a perfurante número 2. Belezinha, galera? Então, eu vou estar falando da build, vou estar mostrando a vocês aqui o que eu utilizo, os adornos, e logo em seguida vamos estar encarando algum monstrozinho aí para vocês verem aí a build em ação. Mas antes disso, aquele recadinho de sempre. Não esqueçam daquela chinelada no joinha, galerinha. Quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amigos para virem conhecer, se inscreverem, né, no meu canal. Eu agradeço de coração e vai ajudar muito o canal a crescer. Belezinha, galerinha? Então, dito isso, bora pra build. Vamos lá! Bom, o fuzil arco que eu utilizo é o tiro elétrico da SAF, galera, que a gente pega lá na SAF Giva. Ele tá com essa bela skin. Essa skin aqui eu achei muito da hora, galera. É a skin que eu botei aqui no arco, no fuzil arco, né? Eu achei muito bacana, show de bola essa skin. E essa aí aqui é o fuzil arco que eu estou utilizando. É munição perfurante ali número 2, tem capacidade ali de 9 tiros. É a nossa munição principal. E é isso, galera. O amuleto, eu estou utilizando um amuleto de ataque nível 5. Os mantos, eu não vou usar manto, né? Nessa jogada. Eu não vou utilizar manto, mas eu utilizo aqui o capuz de assassino e o temporal. E o 7 seria esse daqui, galera. Eu estou utilizando aqui duas partes aqui do Braquídeos. Duas partes ali do Rajang Furioso e uma parte aqui também do Nergigante Ferrenho, galera. Então tá aqui. Vamos lá, vou estar falando aqui agora de cada um aqui individualmente, né? Primeiramente, utilizando duas partes do Braquídeos, né? O Braquídeos Colérico, ativa a vontade de Braquídeos, que aumenta o nível máximo da habilidade Agitador, galera. Por isso que eu gosto de utilizar duas partes dele. E utilizando duas partes aqui do Rajang Furioso, aumenta a vontade de Rajang, que aumenta o nível máximo da habilidade Poder Máximo. Bem interessante também. Então vamos lá. Primeiramente o elmo. O elmo do Braquídeos está nos dando aqui exploração de fraqueza nível 1, dois engaste nível 4 e engaste nível 1. A veste grandiosa Beta Mais. Né, tá nos dando aqui poder máximo nível 3 e um engaste nível 4 e um engaste nível 2. O avambraços eu botei aqui o do ferrenho, né, pelo fato de também ter agitador nível 2 e um reforço de ataque nível 1. Então, temos também uma joia nível um engaste nível 4 e um engaste nível 1. Cinturão grandioso beta mais poder máximo nível 2, um engaste nível 4, um engaste nível 2 e um engaste nível 1. E as perneiras do Braquídeos, temos aqui exploração de fraqueza nível 2, um engaste nível 4 e dois engastes nível 1 ali, galerinha. Tá aqui o set que eu utilizo, esse aqui é um belo set, muito bom, bem bacana, né? E ao lado ali, o meu status, galera. O status de ataque tá 381, 55% de afinidade, né? Boa afinidade. Modo personalizado, eu botei 3 supressor de recuo e um cano potente. A defesa está em 997, 11 de fogo, menos 3 de água, 5 raio, menos 15 ali de gelo e 3 de dragão, galera. Beleza, então. Vamos partir agora para os adornos. Vamos para os adornos. Vamos agora ver os adornos. Bom, no tiro elétrico da SAF, eu coloquei aqui uma joia de carregamento e glutão. E mais uma joia perfurante. Ah, antes disso, as habilidades, galera. O que que eu fiz ali no fuzil arco? Quais as melhorias que eu fiz, né? Habilidade desperto. O que eu despertei? Eu despertei ali melhoria de engaste nível 3, aumento de ataque também,
aumento de afinidade e capacidade de munição perfurante, que eu deixei no máximo. Então essas são as melhorias que eu utilizo nesse fuzil arco leve, galera. No elmo do Braquídeos, duas joias de descarregamento mais grutão e mais uma especialista. Na vestes eu botei aqui uma joia perfurante 3 e uma crítica aqui. No avambraço, vitalidade crítica, mais uma especialista. No cinturão, joia de vitalidade crítica. Olhos da mente, eu acho bem bacana pôr nessa build, galera, pois, né, essa joia aqui, ela reduz a distância até o ponto de força máxima, né? Para munição perfurante, eu acho bem viável, eu gostei muito de Olhos da Mente aqui. Uma joia especialista no na esperneira, joia desafiante 4 e duas especialistas, galera. E no manto, como eu não vou utilizar, mas eu deixo aqui, né? Configurado aqui com duas joias desafiantes e duas especialistas no temporal, galerinha. Beleza? Então, as habilidades são aquelas ali, ó, reforço de ataque nível 6. Olho crítico tá nível 5, né? Mas colocando ali o temporal fica no máximo. O agitador ficou nível 4, né? O temporal já ajuda também. Munição elemento ficou no máximo. Reforço crítico, explosão e fraqueza também. Glutão tá vindo aqui do joia de descarregamento. Reforço de vida nível 2. Disparo perfurante ficou no máximo. E olhos da mente balística que também estou utilizando. Então tá aqui os adornos, galerinha, que eu utilizo nessa build. E bora lá então. Vamos lá. Vamos estar encarando aí um bichão. E vamos ver o que vai dar. Ah, antes disso aqui, outras melhorias que eu fiz, né, baseadas nas terras guias, eu botei ali aumento de ataque e aumento de afinidade, galerinha. Beleza, né? Essas melhorias aqui a gente faz pegando os materiais lá das terras guias, então eu deixei daquele jeito. Belezinha, galerinha? Então, vamos que vamos. Mais uma coisa, a base que eu estou utilizando nesse fuzil arco é aquela ali, ó, a camada Onigashima única. Bem bonita essa base, galera. Onigashima única, né? Que deixou a arma desse jeito aqui, que ficou bem estilosa. Beleza, galerinha, então vambora. Vamos partir pro monstro e vem comigo. Bom, galerinha, chegamos aqui no monstro da vez. O monstro da vez aqui é o Bambaro. Né, o fuzil arco ele funciona muito bem contra o Bambaro, né? É um fuzil arco que vocês podem estar utilizando aí em monstro que tem uma massa corporal estilo Bambaro, né? É uma massa corporal aí robusta, né? Bem interessante ser utilizado aí em monstro dessa escala. Dá um resultado muito bom, muito bom. Então vamos embora. Tentar pegar ele aqui. Tem um belo ataque, galera. Muito bom ataque. Um bom ataque. Tá dando ali 18. Quando pega nas partes ali. Vou puxar ele aqui para baixo, que eu tenho mais locomoção. 23. Então, eu gostei muito. E temos aqui a Anjanata fulgurante para atrapalhar a nossa jogada. Deixa eu fazer o seguinte, deixa eu botar aqui a nossa bomba aqui para expulsar ela por não atrapalhar a nossa jogada. Vai embora. Tá, vambora! Vem, bombar! Desceu! Vambora, vamos atrás.
Uma atrás. Bom ataque. Tem uma boa defesa também, ó. Eita, chegou quem agora? O Dogarão Negro. Abre. Vai embora, vai. É difícil, galera, você encarar um monstro aqui que não esteja só lamente aqui sozinho. Bem complicadinho. Sempre vai ter alguém aqui para atrapalhar a jogada. Quebrou alguma coisa. Estou envenenado, mas vou deixar. Meu agitador está ativado. Isso é bom. É um fuzil arco muito bom de utilizar, galera, com munição perfurante número 2. É um dos meus melhores aqui. Eu gosto demais de utilizar ele. Ele dá um resultado muito bom. Muito bom o resultado dele. Bom. Deixa eu tomar alguma coisa aqui, porque meu life tá caindo. Pronto. Ó, deu aquela quedinha. Gente, continua. Outro fuzil arco interessante para utilizar no Bambaro, galera, é um fuzil arco com munição aí pegajosa, né? É bem interessante também, dá um resultado muito bom. Eu resolvi utilizar perfurante, que também tem um resultado bem gostoso. Bem gostoso de ser utilizado nele. Valeu, eu agradeço de novo. Quem apareceu é ele. Bom, Bambaro já vai embora. Vai embora, Bambaro, então vai. Vai, meu querido. Isso, desce. Desce. Bora. Desce aí. O Dogarão Negro. Outro tipo de munição que a gente pode estar utilizando aqui é a venenosa, galera. A venenosa também. Ó, bem interessante. Deixa eu ver se ele pega veneno. O Dogarão Negro está aqui em cima de novo, enchendo o sacolé. Pensa no bicho chato. O Dogarão Negro enchendo o sacolé de novo. Vamos ver se ele pega veneno, porque ele já tinha pego veneno, né? Se o Dogarão Negro sair da frente, eu agradeço. Porque as bombas venenosas estão pegando tudo no Dogarão. Vamos ver se ele vai pegar veneno, eu não sei. Pelo fato ele já tá envenenado lá, mas eu acho que ele não pega veneno não. Ah, pegou. Olha lá, pegou veneno. Bom, já está na caveira, galerinha. Agora é só capturar. Né, é só capturar aí o bicho. Vamos capturar o bichão. Ele vai lá pra cima. Né, ele vai lá em cima, vai tirar aquela sonequinha.
Eu vou tentar pegar ele aqui. Vou atirar aqui o lampejo inseto. Vou tentar pegar ele bem ali, mas o Dogarão tá em cima. Eu acho que... Ah, não, o Dogarão não. É o... Ah, eu acho que... Vamos ver se eu consigo. Vamos ver aqui. A Anjanata tá por aqui. Se a Anjanata não cair na armadilha, que acabou de cair, enchendo o saco, a gente ia pegar. Mas, infelizmente, a Anjanata nos atrapalhou, galera. Então, eu vou ter que voltar pra base. Pegar a armadilha. Que a Anjanata intrometida entrou aqui na frente. E eu tenho a armadilha de poço, mas eu vou botar de choque. Infelizmente, a intrometida, ela nos atrapalhou. Então, eu vou ter que pegar aqui mais uma armadilha de choque, galera. Esses bichos são muito chatos, galera. Muito chato. Não tem como você encarar um sozinho. Sempre vai ter algum bicho enchendo o sacolé. Sempre aparece um para encher o saco. Então é chato, é chato. Pronto. Agora que eu já tenho aqui a minha armadilha de choque, a gente pode pôr aqui e capturar. Aê, galerinha, tá aí a build aí que eu utilizo aqui no jogo. Bela build de fuzil arco leve para munição aí perfurante número 2. E também dá para utilizar venenosa e sonífera. São somente esses três tipos de munição que eu utilizo. Beleza, galerinha? Então é isso aí. Valeu, fui e até a próxima build.